Desde o início dessa manhã, a taxa do Star aumentou em 15 centavos. Vamos ver. Muitos carros para poucas vagas. Resultado, demora para encontrar um lugarzinho para estacionar. Nessa região, principalmente. É, a gente dá a volta aqui, vai dar a volta ali também, e cada vez menos opções. Às vezes aqui a gente demora uma hora parada aqui, né? Para poder estacionar aqui, né, nesse vago aqui. Eu tô olhando por onde eu vou sair para procurar outro local. Além desta busca interminável, o aumento de 9,38% no cartão de estacionamento rotativo não agradou, mesmo que tenha sido 15 centavos. Eu acho que é injusto, né? Por quê? Ah, porque só aumenta, né? A gente só sai do bolso da gente, né? Tinha que ser um real, entendeu? Para melhorar também, né? A situação nossa aqui tá pior, né? São 5 mil vagas de estacionamento para os motoristas no centro da cidade. Nos 7 primeiros meses deste ano, o Star arrecadou R$1.900.000. Metade deste valor é destinada à folha de pagamento, aluguel e outros gastos do Star. O bilhete passou de R$ 1,60 para R$ 1,75. O gerente do estacionamento rotativo disse que hoje são 72 servidores que trabalham no Star. O aluguel da sede, inaugurada em janeiro, consome R$ 16.000. Nós estamos aplicando um reajuste de 9,3%. E esse 1,75 é para facilitar, para arredondar, até mesmo na questão de troco. Então o reajuste hoje está menor que a inflação nesses últimos 3 anos. Né? Até o início do ano haverá uma reestruturação na forma de cobrança do estacionamento. Sai o papel, entra o aplicativo. E ainda esse ano seja publicada a licitação para implementação no início do ano que vem. A gente trabalha aí com prazo aí. Acredito que se tudo correr bem, em janeiro deve ser efetivado esse sistema de fiscalização eletrônica. Enquanto a modernização não chega, o jeito é pagar no papel mesmo. E se não pagar, os agentes aplicam uma notificação que varia de R$ 6,40 até R$ 16.